começando mais um Giro Ligas para a gente comentar um pouco sobre o competitivo de LoLzinho internacional. E hoje iremos falar sobre a volta da LPL após o Ano Novo Chinês, a supremacia do Caçador Bo e a Super Vitality lá na LEC, e sobre a LCS também, que apesar de estar em 2023, está com climinha bem 2015 pelo topo da tabela. Na LoL Pro League, a Invictus Gaming continua invicta na liga. Sua última vitória foi em cima da EDG. A Top Sports chegou em sua segunda vitória após vencer o confronto com a RA. O confronto entre NiP e JDG pegou fogo. As duas equipes deram tudo dentro de Summoner's Rift. Mas quem saiu com a vitória na série foi a JDG, mantendo sua invencibilidade na liga chinesa. Não tem mais time invicto na segunda semana da LEC. A SK Gaming resolveu acabar com a invencibilidade de Vitality e G2. SK handing them their first loss. SK knocking down. Mas a Super Vitality nem se abalou com a derrota e venceu os samurais com grande atuação de Photon e Bo. Não teve topete loiro brilhante que trouxesse a vitória para a Fnatic. Apesar de ter vantagem em cima da Team Heretics, os laranjas não conseguiram finalizar o jogo e terminaram a semana 2 da Liga Europeia com apenas uma vitória. E para falar um pouco mais sobre a Liga Coreana, tô aqui com o Preciso GSTV. Jess, eu quero que você fale um pouquinho para mim o que você tá achando desses suportes diferentes que estão aparecendo lá na LCK. Salve, Tavis, um prazer estar aqui no Giro. Um alô também para todo mundo que está nos acompanhando. Olha, Tavis, no começo, assim, ainda agora eu tava um pouquinho cauteloso, porque a primeira vez que apareceu um atirador, assim, lá na LCK, foi do jogo da T1 contra o time da Freaks. E parecia que era um jogo que já estava um pouquinho mais tranquilo, um jogo um pouquinho mais definido a favor do time da T1, e eles acabaram inovando. Mas depois disso, acho que todo mundo foi testando, o mundo inteiro também assiste, vê o que o Queria tá fazendo, né? Então todo mundo tenta entender também o que ele tá pensando. E acho que foi todo mundo descobrindo que tinha um fundamento, né? Tinha uma base nesses atiradores, tanto que a Ashe, acho que já era uma escolha que já tinha aparecido um pouquinho mais, já tinha o seu palco também em todas as ligas do mundo, mas aí agora a gente tá vendo Caitlyn, Kalista, e eu acho que elas até funcionam bem porque você coloca muita pressão na própria rota, né? Você ter dois atiradores o tempo inteiro colocando pressão, se não for um suporte mago que briga muito bem com isso, eu acho que você acaba tendo dificuldades. E aí quando tem dois atiradores ou quatro atiradores se enfrentando, isso fica muito mais complexo. E um fato que não dá pra gente negar é que a LPL tava no hiato, volta agora e o mundo tava completamente focado lá na LCK. Tende também ter a mudança do patch. Você não acha, não, que tende esses suportes atiradores a caírem um pouco por agora? Eu acho que tem muito disso também, viu, Tavis? Porque são as duas ligas que todo mundo olha, que todo mundo assiste e, de certa forma, quer copiar, quer entender o que eles estão fazendo. E quando a gente tem só a LCK, fica todo mundo muito afunilado num meta só. E a LPL, ela pune muito mais algumas escolhas, eles divam mais, eles gankam mais. Então, quando a gente fala de ter dois atiradores numa rota inferior, eu sempre fico pensando, se isso aparece na LPL, eles vão divar esses caras o jogo inteiro, não vai ter como sobreviver nessa rota inferior. Então, por mais que tenha aparecido os atiradores e a gente reconheça a força, lá tá aparecendo Nami, Heimer, Karma, chegou a aparecer uma Leona, então os magos, né, a própria Yumi, que também ainda é muito forte, a LPL ainda segue nesse meta que era o que a gente reconhecia como esse 3.1. Ainda tem muita coisa em aberto pra acontecer, tem suportes pra voltar, atiradores com os itens bufados, então
A gente tá apenas começando o ano, meta tá se restabelecendo, se estabelecendo também agora para 2023. Então a gente vai acompanhando essas mudanças e a gente vai vendo como que as equipes vão tratar essas prioridades. E agora a gente vai dar uma passada lá na LCS pra gente ver o que tá acontecendo na Liga Norte-Americana. Estão abertas as portas do entretenimento na Liga Norte-Americana. A atual campeã, Cloud9, venceu seus dois confrontos, sendo um deles contra a Golden Guardians. Também teve time lembrando que é grande. A TSM estreou com duas vitórias, resultado que não acontecia desde o Summer de 2021. CLG e FlyQuest também fizeram o dever de casa e terminaram a semana 2-0. CLG killed everybody. It's a triple over the Big Dopes and it's the game. And FlyQuest just stops Team Liquid here. 13,000 gold lead, 11 kills ahead. Aos torcedores da Cavalaria, fiquem calmos. Hoje tem mais LCS. Na liga vizinha, LLA, a Astral vem atropelando os oponentes. Sua última vítima foi a Infinity. Mesmo não é suficiente hacker na comida. Muito mais que hacer, senhoras e senhores. Para os cristales color azul, temos. Já a Isurus, atual campeã da liga, começa a esboçar uma reação. A equipe, que vinha de duas derrotas, conseguiu vencer a Team Ace. Não se pode crer! Extermínio em partida para Isurus, Rafa! Já na LJL, a reestreia diária não foi vitoriosa. A DFM perdeu para a Sengoku Gaming. Já a CGA venceu a Burning Core. E a Hawks saiu com a vitória pra cima da Fnel. Legendary Call Marble! 8 kill no dead, 5 assist! E a gente vai ficando por aqui, mas semana que vem a gente volta com mais um giro pelas ligas mundo afora.